Eu iniciei a minha vida de padre na paróquia do Sagrado Coração de Jesus de Paulo Lopes, no dia 30 de novembro de 71. É um povo que tem uma fé muito, muito própria, né? São os conceitos deles, porque foi um povo abandonado pela igreja, né? O pessoal de início eles não eram muito, era mais preso à magia, né? A essas fantasias que se criam, né? Os causos são muito lá, né? E se prende muito a esses causos, né? Mas sempre com o sentido de se dirigir à igreja, né? Tudo começou com uma peste. Deu uma peste no gado daquele tempo, o pessoal era muito pobre, né? E não gostava de perder, nem podia perder mesmo. Aí antes do boi morrer da peste, eles matavam para comer. Aí eles mataram o boi e foram consertar a buchada na cachoeira. Mataram o boi, daí ela veio sargar a carne. Aí se acabar de sargar a carne, meu pai foi lá embaixo levar o couro do boi. E elas falaram para ele, ó, a hora que nós acabar de sargar a carne, nós vamos tomar banho lá no poço. Aí o pai falou, ah, rapaz, vocês não vão para lá, porque lá é um poço fundo e lá tem um cadeirão que puxa a gente e aquilo lá é perigoso. É o seguinte, aqui é o local do acidente. Aqui aconteceu o seguinte, descemos para tomar o banho, a minha mãe ficou sentada em cima dessa pedra, a Luzia, a moça que morreu, ficou tomando banho mais em cima. Esse poço aqui era enorme. Era um caldeirão. Aí quando chegaram aqui, a Sarafina passou pro lado de lá pra conversar com a Dona Luísa. E a Luzia formava a corrida aqui, né? E pulava em cima da pedra. Pulava ali na água. Enquanto o vestido se abria, ela veio, mas a água aqui pegava um fojo. Três vezes ela fez isso. Mas primeiramente, ela me sufocaram daqui na água. Aí me pegaram eu, me sufocaram, aí tiraram a Luzia, onde tudo. Aí depois, ela arrastaram a minha mãe também. Brincando. Daqui a pouco a minha mãe gritou assim, Deca do céu, corre cá meu filho, que a Luzia tá mal, a Luzia tá morrendo. E aí eu corri por cima aqui, que isso aqui era tudo pasto, na época era pasto, era uma chácara de laranjeira aqui. E aí depois eu corri, quando eu vinha mais ou menos já chegar no poço, que eu cheguei aqui, a minha mãe correu. A minha mãe saiu correndo a pedir socorro. E a Serafina correu de lá, passou aqui no passador. Se ela ter pegado um corrimão que tinha no passador, tinha socorrido eu e a irmã dela, na época. Mas ela ficou tão louca que ela nem se lembrou disso na época. E daí, quando eu entrei na água, ela entrou junto comigo na água. Ela entrou junto e agarrou a irmã e me agarrou também. E nesse meio tempo, era nós três morrendo. Era eu morrendo, a Luzia morrendo, a Sarafina morrendo, e a minha mãe aloprou. Disse assim, estou com três filhos mortos na água. Aí foi aonde que veio essas pessoas. Minha mãe saiu gritando pela estrada fora, que estava fazendo a estrada do Alto Almeida, estava trabalhando ali no arto.
Daí veio até o namorado delas, foi aonde chegaram aqui e mergulharam. Aí se tivesse tirado primeiramente a Luzia, não, a Sarafina, eu acho que ainda tinha, uma ia ficar viva. Porque tiraram, foi a Luzia. A Luzia ainda parecia uma coisa que ela estava meia viva. Mas aí botaram aqui, depois tiraram a Sarafina, e aí uma do lado da outra. Só o que fizemos foi elas, botemos ela de barco para cima assim, ó, para elas descer muita água. Aí chamaram o Tio Manuel da roça, estava trabalhando na roça. Aí o Tio Manuel veio também, até ficou assim meio retirado delas, botou a mão na cabeça, se ajoelhou, botou a mão na cabeça. E ele mudou? Hã? Ele mudou depois disso? Não, ele não se mudou não. Mas foi muito triste. E o pai? Ah, o meu pai, quando ele veio, vinha vindo, né? Aí muito carro parado na estrada. Já estava até lá embaixo da Guarapira. Lá, a Guarapira lá embaixo. Aí, muito carro parado. Aí o pai assim, o que será? O carro virou aí na estrada. Aí o pai veio vindo. Quando chegou ali, era ali. Ali em casa. Aí tava duas. Botei uma esteira, já tava duas com um silêncio branco por cima, né? Aí todo mundo passava, o carro parava, tanto parava que vinha de lá quanto vinha lá de baixo. Ali dali era sair do carro de boi, né? Meu pai chorou muito. O pai, ó. Foi uma das coisas mais tristes que eu vi na minha vida. Hoje em dia o pai dela está com... Eu não sei, mas o pai dela hoje em dia já... 97 anos, né? E ele chegou, que viu as duas filhas mortas ali, ele abraçou com as duas e disse assim, ai, compadre Chico, perdi as cordas do meu coração. As minhas filhas que me ajudavam tanto, meu compadre Chico, que eles chamavam meu pai de compadre. E agora eu vejo as minhas duas filhas aqui mortas. Realmente isso aqui ficou muito marcado para mim na época, porque eu hoje em dia eu estou aqui, mas eu podia também estar morto com elas, porque era o que elas queriam também, elas queriam me levar. E justamente por causa daquela sorte que elas fizeram, dia de São João, que hoje em dia ninguém mais fala nisso, mas antigamente falavam em sorte, dia de São João, São Pedro, Santo Antônio, tudo isso era dia de fazer sorte. A gente fazia aquelas fogueiras e elas fizeram uma sorte do ovo. Num litro branco, elas quebraram o ovo, tiraram a gema, pegaram a clara e botaram dentro do litro. E botaram lá em cima de um galinheiro que nós tínhamos, nós criávamos os frangos ali. E de manhã elas se levantaram, as duas, vamos lá ver a nossa sorte, vamos lá ver a nossa sorte. E quando elas vieram, as duas, cada um com seu litro na mão, elas vieram e disseram, ô Tia Maria, olha, eu queria a nossa sorte, Tia Maria. Está vendo só, Tia Maria? Está comprovado que nós vamos morrer sorteira, nós vamos morrer. Ninguém vai casar, nós vamos morrer. Está aqui, Tia Maria, olha a minha sorte, o que é que deu? Uma noiva, uma moça vestida de véu e grenada e mais um caixão de defunto, um caixãozinho no lado. Então, Tia Maria, está comprovado que nós vamos ter vida para pouco tempo e nós vamos morrer cedo. As duas diziam, o dia que uma morria, a outra ia morrer também junto. Já tinha uma sina, é. Então era de cedo. É, já tinha uma sina de duas. Ela viu que o casal, o dia que uma casasse, a outra ia casar. Ela sempre falava. Eu não queria ir para a água porque não podia entrar na água, mas quando vi a irmã
que aprofundou, a outra foi e pulou junto. Não sei se ela viu que a irmã tinha morrido e pulou junto para morrer junto. De certo foi. Como a irmã não saiu, ela foi e pulou junto. A gente sempre tinha aquela... Assim, a gente estava trabalhando na roça, a gente estava e via aquelas coisas assim que elas apanhavam muito tucum para fazer, na época, tucum, folha de tucum, era eu e elas. A gente não aparecia muita imagem, muito barulho, então, sufoco assim. A gente ia tirar folha de tucum para fazer tarrafa. Eu tomei a custódia também, a minha irmã mais então, velha, daí, a mais baixinha que vai ver. A gente tirava aquela folha de tucum e a gente via no mato aquelas folhas cortadas do tucum que elas tiravam, que os irmãos dela moravam no capão. E eles trabalhavam com peixe, essas coisas assim. E naquela época não existia nada. Então, o que era tarrafa, era tudo feito com folha de tucum. Elas pegavam folha de tucum no morro, chegavam em casa, elas quebravam a folhinha ao meio, botavam na perna assim, com uma faquinha, elas raspavam aquela folhinha e ficava só tipo um cabedor, cabelo. Elas pegavam aquilo, botavam em cima de um travesseiro, e fazendo aquele monte assim. Então depois da morte delas, a gente ia no morro e via aqueles pés de tucum sem as folhas. Aí a gente dizia assim, olha, será serviço da Luzia. A Luzia que cortava essas folhas. Então a gente aparecia que escutava ela dizendo assim, ô Deca, vem cá Deca, vamos cortar tucum, vamos tirar a folha de tucum. Eu acho que era a hora delas mesmo. Talvez se uma morresse, a outra ia viver. Mas a outra também ia estar com problema, eu acho, porque a sina delas era morrer as duas juntas. Então, quando as duas estavam na essa, as duas eram duas pretinhas. Não dava para conhecer, não dava para dizer assim, é a Sarafina e a Luzia. Porque ela ficou duas negrinhas, bem pretinhas. E aí a Luzia chegou uma hora da noite e ela foi ficando branca. Ela foi ficando branca e aí eu não sei se foi a... Eu acho que foi a mãe da Lica. Era Maria Margarida. A Maria Margarida que veio e botou a mão nela e disse assim, a Luzia está ficando branca, a Luzia está esquentando. E aí deu aquele... No velório. Dentro no velório, já era no velório. E aí depois deu aquele tumulto e aí, todo mundo achava que era verdade, porque justamente a Luzia estava mais branca. Ela ficou? Aparecia que ela queria sobreviver. Assim já fazia o quê? Um dois, mais. Nós éramos, naquele primeiro tempo, eu tinha uns 9 anos mais ou menos. E nós fomos tomar banho ali. E daí, rapaz, quando eu estava lá na água, uma coisa, eu quis sair fora. E eu vinha e aquela pecoia me puxava, e eu via de novo e aquela pessoa me puxava. Isso aí 3 vezes, aí eu estava lembrando delas também. E eu disse, meu Deus do céu, será que eu não consigo sair da água? Aí eu conseguia sair, mas deitado assim, puxando na coisa, era baixinho. Mas mesmo assim quase me morri na água. Porque eu acredito, o espírito delas estão aqui junto com a gente. Eu acho. O que vocês acham?